Hoje, nós vamos levar vocês num lugar novo. Você viria nesse lugar aqui em Arraial do Cabo? Nós vamos levar vocês o mais perto possível da Pedra do Gorila. É, então bem-vindos a mais um vídeo. E hoje a gente vai no extremo de Arraial, no extremo do nosso continente. A gente vai no Boqueirão. Não sei se dá pra chegar na Pedra do Gorila. Eu acho que não, nunca vi ninguém lá em cima. Nunca vi foto de ninguém lá em cima, seria muito maneiro. Até porque daria pra pular dela pra água, seria mais irado ainda. Mas vamos tentar chegar o mais perto possível por uma trilha que tem aqui. E pra você chegar onde a gente tá, não é difícil. É só você pegar a estrada do Pontal da Atalaia, das prainhas, e passar a escadaria direto. A gente já mostrou até aqui. Aqui embaixo tem a trilha pra Praia do Estouro. Tem alguns vídeos do canal Praia do Estouro. Hoje ela não tá formando, a maré tá cheia. Não secou muito na maré seca, então não formou Praia do Estouro. A gente já mostrou também um caminho, né, mano? Por aqui, ó. Que a gente conseguiu lá perto do Boqueirão, pelo lado direito. A gente achou uma grutinha ali também. Foi maneiro. Mas hoje a gente quer chegar o mais perto possível lá da Pedra do Gorila. Lembrando que é um lugar de risco, então tomem cuidado. Tem que ser dias clássicos, igual hoje, sem vento e com mar bem baixo. Porque é bem próximo de mar aberto e aqui é o Boqueirão, onde tem bastante correnteza e estoura muita onda também quando tá de ressaca. Então, se cair dali, a gente vai ali, já era também. Exatamente. Pode cair não. Ali é lugar de pesca, é um pico de pescador, é um pesqueiro. Então os pescadores vão muito lá. Se você não se garante a aventura, não tenta. Não tenta. Ou é contrata um guia que possa te levar ali pelo menos no primeiro ou segundo mirante, que é bonito, é né? É muito difícil. Mas é difícil. Deixa pra gente mostrar pra vocês. Isso aí. Vamos dar uma olhadinha se tem alguma baleia próxima aqui primeiro logo, né? Já estamos aqui, de repente tem alguma costão. Lá fora. Só longe. Bem longe. Da outra vez a gente foi pra essa trilha aqui, que deu nas pedras lá embaixo. Agora a gente vai subir, vai passar pelo alto e vamos ver se dá pra chegar na cara do gorila. Na cara do gorila, tem coragem de chegar no gorila? Nunca vi ninguém lá não, se der pra ir. Fechadinho. É o extremo do Pontal da Atalaia, galera. É a parte mais distante do Pontal da Atalaia. Os bichos grandes se afastando aí. Sei lá, mano, no mato, escalando, ó. A gente já veio aqui já, já fez ele sair em cima. Uhum. Nessa pedra aí. Eu tenho uma foto ali. Gente, ó, vou te mostrar aqui. Tá parecendo verão, passeio de barco. Ali, ó, vamos contar. Um chegando, tem lá na praia 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ali. 18, 19. Lá nas prainhas. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50 e poucos barcos. Contando só aqui, sem contar que aqui eles estão em mar aberto. As prainhas bem movimentado, praticamente lotado. Ilha do Farol mais vazio um pouco, mas com bastante movimento por horário. É, isso que é dia de semana, imagina fim de semana. E aqui foi o lugar que a gente já fez já um ensaio. A água hoje tá meio verde, não tá aquela água cristalina dos baixios, né? Não tá representando Arraial essa água, não. Não. Aqui na frente, Ilha dos Porcos. Aqui a Ponta de Araraca. Quando a gente vem no canal Jet Vibe, a gente passa aqui no meio, entre um e outro aqui, ó. Vindo de Cabo Frio. Sensacional. Agora o nosso objetivo é pra cá. Bora pelo mato. Trilhazinha vai raspando os galinhos na perna pra caramba. Por sinal, em relação à trilha de ontem, não achei nenhum carrapato, nem fui mordido ainda. Não foi mordido ainda. E você? Eu não. Então acho que a gente deu sorte dessa vez. Ah, os urubus estão só esperando a gente virar carniça. Os urubus.
Só pensa em te comer. Ó, babando. Ô, oh, tô podre não, hein? Pois é. Esse cheiro aí foi só meu peido. Ah. Que nojo. Ah, até que a trilhazinha tá mais ou menos aberta. Só seguir reto. E vocês estão falando assim, Bruno, corta o cabelo, faz a barba, faz o pix aí então, para de reclamar. Ai, nem, não é por falta de dinheiro. Não é falta de dinheiro, mas você tá incomodado, paga. Falta de tempo. Você tá incomodado, paga. Eu também, eu fiquei a unha na cara e acabei... R$30 pra cortar o cabelo. Se 50 pessoas fizeram o pix de R$30, vai ser show. Ó, galera, a descida. Ai, agora eu tô com medo. Em direção à Pedra do Gorila. Aí. Esse gorila é lá embaixo. É mais embaixo que a gente tá indo. Olha os barcos voltando. Boqueirão, aqui é o Boqueirão, galera. É a passagem pra mar aberto. Gruta Azul é vindo pra cá. Aqui é as praias pra Atalaia. A fenda de Nossa Senhora da Assunção é bem aqui no meio, porque não dá pra ver daqui, mas a fenda é entre essas montanhas. Vamos que não acabou não. Hã? Ah, para. Bora. Não dá pra cair aqui direto não, ó. Vamos lá, vamos lá. Mais perto possível da Pedra do Gorila. Já acho que não dá pra ir até a Pedra do Gorila não. Eu queria fazer uma foto sentado lá no narizinho. Vamos que tem mais caminho pela frente. Por ali. Vamos descer aqui nas pedras, a gente vê lá de cima. Tem como descer aqui. Agora esse tênis meu está escorregando muito. Ih, tem até uma corda ali. Ixi. Quando tem corda, já sei que é íngreme. Bom, primeira coisa que eu vou fazer aqui é tirar meu tênis. Tá escorregando muito. Aqui, ó. Tem um fio aqui, tá vendo? Ó? Tipo um fio pra gente ir firmando. Uns nozinhos aqui. Pra dar aderência na mão. Não é tão inclinado, não. O problema é que as pedras escorregam. Dá pra ir assim também, é só administrando. Não, é de boa. Aham, sim. Tranquilão. Olha que lugar irado, gente. Lugar que a gente não tinha mostrado no canal, não, tá? Não é um lugar novo, muitos pescadores utilizam aqui. Muita gente vem, mas a gente nunca tinha trazido vocês. De boa, que tem mais um espaço bom. Gente, que perrengue. Cara, os pescadores vêm mesmo aqui. Muito lindo. Olha que lindo. Pois é. Música romântica pra... os casais apaixonados na fenda de Nossa Senhora da Assunção. Top demais. Vamos continuar. Tem um caminho aqui, ó. Olha lá, tá mostrando o perfil do gorila. Aqui é o lugar que a gente fica bolado com os peçonhentos. Ali na pedra ali, ó, tem caminho. Que Deus espante todos eles. Barquinho mostrando pra galera ali, ó. Creio que algum pescador tenha esquecido uma garrafa de café quebrada aqui. Não creio. Uhul!
tiver labirintite, vem aqui não, hein? É o extremo de Arraial do Cabo, galera. O extremo do nosso continente. Maneiro esse efeito que dá aqui. Parece que é reto pra baixo mesmo. Vocês viram nas imagens aí que o gorila, ele é bem embaixo. Ele é aquela pedra ali, ó. Mas realmente não dá pra ir, galera. Ele é essa pedra ali. Ali é o narizinho dele, ó. Se desse pra ir, seria muito irado. Talvez escalando lá por baixo, né? Mas é um pouco arriscado. Mas daria fazer um salto do narizinho dele pra água. Ia ser maneiro. É, não dá. Bom, galera, a gente viu aqui no drone que tem uma trilha pra lá. Tem como descer. A gente já viu vários pescadores pescando nas pedras lá embaixo. Mas o objetivo era ir pro gorila. E aqui, com certeza, é a parte mais próxima que a gente consegue chegar dele ali. Não dá pra subir. Um dia, de repente, escalando aí, algum maluco aí. Quem sabe, né? Mas só tentando pelas pedras lá embaixo mesmo. Tentando escalar ele. O que não seria muito inteligente. Então é isso, chegamos aí ao extremo. Ah, galera, e para você que esqueceu a garrafa de café aqui, tô levando. Se quiser entrar em contato comigo, que eu devolvo para você aí. Tá sem tampa. Mas a gente arruma a tampa. Shhh, não conta não. Aí, vai. A subida é lá. A gente desceu pro outro lado. Mas se vier para cá, tem esse caminho aí, ó. Até ali. Teve um pescador que perdeu o chinelo também, ó. Aí, ó. Trilha desce aqui, ó. Desce aqui pras pedras. Ah, nem é tão difícil, não. É até fácil a trilha. Bom, deixa nos comentários se vocês querem que a gente desça essa trilha aqui até a água, ver o que tem lá embaixo, como é que é o visual, se tem gruta, se tem o furo. Se tiver 50 comentários dizendo que querem que a gente faça outro vídeo aqui, a gente desce. Vamos levar. A escalada. Espera aí. Aí, botar as costas pra apoiar. Como é que eu vou cheio de coisa? Dá? Dá. Por isso eu tirei o tênis. Pela madrugada. Ah, bem, só botar os pés com a carabetinha. Cara, graçainha. Tênis. Banho do tigrão.
A maioria das pessoas que estão naquele barco ali nem sabe de quando essa música. É verdade. Martelo, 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 levante a mãozinha na palma da mão. É o bonde do Tigrão. E, gente, na hora de contratar passeio de barco com a gente, você fala se você quer tipo de barco assim mais animado, com a música mais tal, ou se você quer um barco mais tranquilo, mais família, ó. As musiquinhas mais light, então depende do seu gosto, é só falar com a gente o que você quer. O mais maneiro de tudo é que vão ter vários seguidores nossos daqui relembrando de momentos que já vieram aqui. É verdade. Tem muito seguidor nosso que já veio. Tem? Tem. Nelson do Love tava me contando aquela foto que eu falei que era idiota que fazia. Uhum. Ele mandou a foto que ele fez lá também. Ah. É, mas é se arriscar de bobeira, mas a gente se arrisca. A gente é meio idiota mesmo. Eu tenho medo. Melhor ter medo. Pelo menos não se machuca. Foi igual o cara que fez a foto lá na Janela do Paraíso. Deu uma entrevista falando que ele é meio aventureiro. Aventureiro não, desequilibrado. Vai ter mais cuidado, mas tem que ter cuidado mesmo, gente. Olha o bote pegando ali. Fala aí, é o lugar mais lindo do mundo ou não é, galera? É. Ó, algodão brotando. Não precisa nem comprar algodão mais. As borboletinhas cruzando, quer dizer, voando. A trilha é pertinho e a descida não é difícil, a descida é fácil. Um dia eu vou descer lá com vocês. Na verdade, a Vanessa está combinando de descer lá com material de mergulho e pular lá no boqueirão para mergulhar lá. Só que tem que estar água transparente, né, gente? Ali tem que estar aquela água roxa clássica. Aí, pescadores, estamos levando o seu lixo, tá? Só para você saber. Se tiver o outro pé do chinelo e a tampa da garrafa, ainda presta, hein? É. Então, se esse vídeo tiver 50 comentários falando que quer que a gente vá para outra trilha, além de ir para essa outra trilha, a gente vai pular na água e vai vir nadando aqui até a Praia do Estouro, vai subir pela Praia do Estouro. Nossa. 50 comentários pedindo aqui a continuação dessa trilha aí, só falar aí, a gente vai fazer as contas logo logo. É, porque naquele vídeo que a gente foi andando de Arraial até Cabo Frio, pedi 1000 likes para ir andando de Arraial a Saquarema, não chegou a 1000 likes ainda não. E eu tô me preparando. Ela tá se preparando já. Eu tô preparado. Correr, já nasci preparado, seu tipo Marçal. Ultimamente só tenho mergulhado, então eu preciso correr. Tá correndo, tá correndo. Treinar. E agora a gente vai mostrar a prainha, porque teve mergulho hoje na prainha e teve o nosso cavalo varinho novamente. Vai ter na enquete aí pra vocês escolherem o nome dele, hein? Vamos analisar quais foram os nomes mais dados pra ele e vocês vão fazer uma nova votação. Pro mergulho, a Fátima, que já mergulhou com a gente, seguidora tá aí sempre, aí. Que trouxe a família. Família? Os amigos? Amigos! Ah, qual é o nome? Maria. Maria. Sofia. Sofia. Gustavo. E Gustavo, que são do Uruguai, não é isso? É. Abração pra galera do Uruguai, que eu sei que tem uma galera lá do Uruguai que acompanha a gente. Obrigadão pela confiança e o carinho e por estarem curtindo aqui a Arraial do Cabo, Rio de Janeiro, Brasil. Fátima de onde? São Paulo. São Paulo e Sampa na área também. Aí, vamos começar o mergulho direto procurando o nosso cavalinho. Hoje vai ser o nome dele, vamos ver se a gente vai achar ele de primeira. Tá no mesmo lugar de ontem. Top, começando por ele. Conseguindo empurrar todo mundo pertinho. E agora vamos pro costão pra gente ver as tartarugas e os peixes ornamentais. We'll be right back.
Tem abração aí, gente. Obrigado. Gostaram? Maneiro? Aprovado? E já tem aí, ó. Já tem que ter nome Cavalo Marinho que a gente controle mais uma vez. É pra votação. Valeu, gente.